bem, com uma grande produção, grandes músicos. Fica nessa hora bem ansioso, que tudo saia direitinho. Mas ó, a galera tá ouvindo ali, eles estão amando, então isso é o mais importante. No show do Rodrigo Massa, a música dele foi muito divertida, eu gostei muito, foi muito legal lá, então um beijo e tchau pra vocês. O show do Rodrigo foi muito legal, foi divertido, ele é um ser humano muito gente boa, humilde e carinhoso, ele tratou a gente super bem, conversou, deu autógrafos, eu amei. Hoje eu fico muito feliz pelo sucesso dele e desejo que ele conquiste cada vez muito mais coisas. E gostaria que tivesse mais um show desse, foi muito importante na minha vida e jamais vou esquecer. Então, né, gente? Eu amei o show do Rodrigo Massa e eu quero que ele faça de novo esse show. Então, eu tô com saudade dele. Um beijo. Olá, Rui, estou passando aqui para a gente relembrar, né, o seu primeiro show aqui no Brasil, que foi no dia 9 de janeiro de 2021. Né, esse mês está completando 2 anos, né, desse show incrível, e também vai completar 2 anos que a gente se conheceu pessoalmente, né, que foi no dia do seu show, e eu guardo lembranças incríveis desse dia. Eu lembro o quanto eu gritei, o quanto eu cantei, o quanto eu vibrei e o quanto eu falei, né? Isso você já sabe, mas eu prometo que no próximo eu vou me conter mais. Mas eu tenho lembranças incríveis, não só de você, mas de todo mundo que estava ali cantando, vibrando, né? Porque eu sei o quanto você ama a música, o quanto você faz de coração pra gente. E pensando nisso hoje, eu só tenho gratidão, né? Por tudo que a gente viveu ali. E gratidão por você estar na minha vida, que você sabe o quanto eu gosto de você, o carinho enorme que eu tenho. Então é isso, que venha mais shows e que a gente possa se ver em breve. Um beijo, te amo. Hoje eu completo 2 anos de show do Rodrigo aqui em São Paulo e eu conheço todas as músicas dele porque eu escuto com a minha tia e eu amei ver ele cantando presencialmente, foi muito bacana. E, Rodrigo, eu e minha tia estamos esperando mais músicas e mais shows pra nós ir, hein? Nem que a gente pague o dinheiro que a gente nem tenha, viu? Oi, meu amor. Já se passou 2 anos da noite mais linda e mais especial da minha vida. Sem dúvida, o seu show aqui em São Paulo no dia 9 de janeiro de 2021. Foi a melhor experiência que eu já tive. E me faltam palavras para expressar a emoção, a felicidade que eu senti naquele dia. Eu fecho os olhos e consigo te ver aí, como se eu estivesse lá. Você olhando para mim, seu jeitinho, seu brilho no olhar, a sua entrega, tudo. Eu não consigo não ficar emocionada ao lembrar cada detalhe. E eu sou extremamente grata a você por ter me permitido sonhar e realizar contigo. Eu sei que foi um grande sonho para você, assim como foi para mim. E eu jamais vou esquecer cada detalhe daquele dia. Obrigada por ter me proporcionado esse momento incrível. Por cada gesto, por cada palavra, pela sua luz, pela sua entrega, pela sua performance. E principalmente obrigada por ter pensado em cada detalhe para proporcionar pra gente a melhor noite das nossas vidas. Obrigada por dividir com a gente suas composições perfeitas. Eu amo cada uma de suas músicas, especialmente Não Vou Mais Te Escutar. E aquele momento de você cantando essa música, que é tão especial pra mim, toda emocionada, e eu extremamente emocionada também, ficará guardado para sempre na minha memória e no meu coração. Obrigada por ser parte da minha vida, por me permitir ser parte da sua vida. E obrigada por tudo, absolutamente tudo que fez e faz por mim. Eu te amo com toda a minha alma. Obrigada por existir. Que venham os próximos shows. Quero por sempre, minha vida.
perdi sozinho. Quero compensar, não vou mais te soltar. Vou soltar vocês nunca mais, gente. Não tem jeito. Eu amo vocês demais da conta. Obrigado por ser parte desse sonho. Obrigado por estar aqui. Para as pessoas que não puderam vir, obrigado. Eu amo vocês também. Vocês estão aqui de coração. Vocês estão aqui de espírito. E é o primeiro de muitos. Porque esse sonho não acaba aqui, não. Tá bom? Até a próxima, gente.